Oi, hoje nós vamos falar sobre as diferenças entre o veganismo e o vegetarianismo, abordando não apenas as distinções nas dietas, mas também esses benefícios e desafios de cada estilo de vida. Eu sou Ranieri Zoccoli e te convido a ficar aqui conosco em mais uma edição do Alesp Cidadania. Para falar conosco, né, de forma remota, eu vou receber a Lauren Nassu, nutricionista clínica. Laura, eu já quero te agradecer, muito obrigado por você estar aqui com a gente para esclarecer essas dúvidas. Eu sei que muita gente confunde, né, vegano, vegetariano, e a gente tem um mundo aí para falar, então, quando a gente fala de alimentação e de dieta. Mais uma vez, seja bem-vinda. Olá, obrigada pelo convite. É verdade, as pessoas confundem mesmo. Bom, primeiro então vamos trazer essa diferença, né? Qual que é a grande diferença, ou talvez a principal diferença, entre em ser vegano, consumir alimentos, né, veganos e vegetarianos? Ser vegetariano exclui carnes no geral, ovos, leites e derivados, porque a gente tem aquele vegetariano estrito, né? Já o vegano, ele tem um estilo de vida. Então, o que que seria? Seria aquela pessoa que, além da exclusão desses alimentos derivados de animais, eles também têm uma exclusão de roupas que podem ter ali, né? Cosméticos. Então, já é um estilo de vida. Essa é a diferenciação. Um é só alimentar e o outro é por completo, pegando até roupas que podem ter animais envolvidos ali, cosméticos, é o estilo vegano. Você acredita que a mídia, de uma certa forma, tem um papel muito fundamental ali, né, principalmente para quebrar esses tabus e trazer essas informações? Porque eu lembro que, né, não vamos nem muito longe, mas uns 10 anos atrás, por exemplo, a gente não falava tanto, né, nessa questão de vegano, vegetariano, ainda era um tabu ali para muita gente. Quando a gente falava, ah, agora eu sou vegano, então, ah, eu não como carne vermelha, não como nada de carne. As pessoas já faziam uma caretinha ali, já faziam um bico. Então, assim, não era tão comum a gente ouvir, né, essas situações. Hoje, se tornou algo mais popular por conta da mídia. Pode ser. É, depende do intuito que a pessoa vai para esse estilo de vida ou para essas escolhas alimentares, né? Desde imunidade, desde doenças genéticas, crônicas, depende da indicação. Mas também tem pessoas que já querem ter essa ausência desses alimentos por não. Por judiar de animais e etc. Então, depende muito. Agora, pensando na saúde, que a gente vem falando aqui, porque tem muita gente que vai para esse estilo de vida, só que aí compensa em excessos de carboidratos, que aí leva a uma doença como obesidade, por exemplo, porque não sabe lidar com esse padrão alimentar. Então, acaba escolhendo o vegetarianismo ou o veganismo como se fosse mais saudável e muitas vezes acaba compensando em alimentos que não são derivados de animais, só que podem aumentar muito índices de exames e prejudicando a saúde. Mas o vegetarianismo e veganismo com acompanhamento nutricional bem feito, ele pode trazer muitos benefícios nutricionais e até em desempenho esportivo, por conta da digestibilidade, porque a gente sabe que fonte de animais, a gente tem uma digestibilidade um pouco mais lenta, né? Então, realmente tem essa diferenciação. Tudo vai depender também do objetivo e da por que que aquele indivíduo escolheu, né? Esse assunto, sem dúvida, é um assunto que a casa discute, né? Nós estamos aqui na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, e aí tem um projeto de lei, o de número 17.145, de 3 de setembro de 2019, que institui o Dia do Vegano, né? Então, é uma preocupação também aqui dessa casa. Quem tiver dúvida, dá um Google lá na lei, que você vai, né, ficar mais por dentro. E é importante trazer uma lei como essa, justamente para conscientizar, quebrar tabus e trazer políticas públicas acerca desse assunto. Bom, a gente está entrando praticamente já no fim do ano, né? Para mim já é Natal, já é Ano Novo e muita gente aproveita o fim de ano para entrar em forma, né? Em busca do shape, né? Então, aquele shape que todo mundo quer ter. É importante, antes de qualquer coisa, né, Lauren, buscar ali um especialista, um nutricionista, um nutrólogo, para ter um acompanhamento, né? Para não ter erro, para não ter problemas lá na frente, né? Esse negócio de ficar fazendo
as coisas ali linkado com as redes sociais, porque o vizinho fez essa dieta ou fez essa receita. Isso não dá muito certo. Tem que buscar um especialista no assunto sempre. Com certeza. Até porque cada corpo é único. Então, a gente precisa entender que a necessidade ali individual, o objetivo de cada um, o peso de cada um, a genética, tem toda a individualidade ali que a gente precisa trazer. E muitas vezes pode prejudicar a saúde se você copiar aquela pessoa que está te influenciando para ela positivamente, só que tem uma falta de responsabilidade ali, né? E muitas vezes é aquilo, né? Internet é terra de ninguém. Então a gente acaba vendo ali só um flash, mas não vê por trás o que que tem realmente. O grande medo de, e eu já escutei isso de algumas pessoas, as pessoas falam muito assim: ah, eu queria muito ser vegetariano ou ser vegano, mas eu tenho medo de me faltar ali pela ausência de alguns alimentos, né? Porque na cabeça das pessoas a gente está deixando ali de comer algumas coisas e isso pode dar um problema. Ah, isso é um mito ou é uma verdade? Tem que ter essa preocupação também. Eu deixo de comer carne e aí eu consigo substituir a proteína com algum outro alimento. Isso é um mito ou é uma verdade? Hoje em dia não tem mais isso de que você pode sim substituir. Tem profissionais assim que realmente abominam, tem de tudo hoje. Porém, hoje, se você tem essa escolha, você consegue suprir sim a necessidade proteica por leguminosas, oleaginosas, né, que são os grãos no geral, sementes, castanhas. Então a gente consegue otimizar a absorção deles com uma junção desses alimentos. Então, o próprio arroz com feijão brasileiro, lentilha, grão de bico, castanhas numa salada. Quando você também junta um grão com fonte de vitamina C, você otimiza o ferro daquela refeição. Então, a gente consegue sim substituir com grande qualidade, com biodisponibilidade, sim. Então hoje cai por terra também essa visão que não nos substitui. Só que o grande ponto é a distribuição dos macronutrientes. Então a gente precisa ter fibra, proteínas, e carboidratos em equilíbrio, porque geralmente você aumenta muito a quantidade de carboidratos e acaba prejudicando. Então precisa sim ter esse acompanhamento para saber se a distribuição se está adequada. Muitas famílias já vai herdando ali, inclusive, essa coisa ali, né? De levar uma vida, essa qualidade de vida dessa forma. Ou seja, foi aquela criança que já cresceu numa casa onde o pai e a mãe eram ou vegetarianos ou vegano. E aí fica sempre aquela preocupação, nossa, é uma criança e ela já está sendo já tá introduzida a esse estilo de vida, né? Quando a gente fala no desenvolvimento ali da criança, há essa preocupação ou não? Não há essa preocupação. Claro que precisa ver os nutrientes, os minerais se estão adequados, se há necessidade de uma suplementação. Muitas vezes, B12, ferro, zinco, ômega acabam faltando, a gente tem que complementar, porque é muito difícil a gente também ter em grande quantidade. Muitas vezes, uma pessoa, por exemplo, precisa perder peso e tem esse estilo de vida, ou o vegetarianismo ali por escolha, e a gente precisa também. Não consumir tanta quantidade para não aumentar tanto a caloria. Então, com certeza, o suplemento é muito bem-vindo nesse momento, seja independente da faixa etária daquele paciente. Então, a gente precisa trazer essa realidade individual para saber que dá sim para ter uma adaptação ali, mas hoje a gente realmente traz o benefício da tecnologia, da suplementação de boa disponibilidade para isso. Então pode sim, independente da faixa etária. Acho que está cada vez mais comum, né, Lauren, a gente ouvir de vocês que são especialistas, de outras especialidades médicas também, de que nós, como seres humanos, a gente tem que manter ali cada vez mais um estilo de vida mais saudável, né, fazendo uma prática de esportes, tendo essa preocupação com a alimentação. Você acredita, né, que de alguns anos para cá isso vem mudando aí a saúde do brasileiro? Quando a gente fala dessa questão de alimentação, o brasileiro está cada vez mais consciente? Ou não, é preciso que tenha aí um trabalho mais específico para a gente bater nessa tecla para melhorar essa questão do que a gente consome aqui no nosso país. Com certeza tem.
Essa conscientização está sendo muito mais presente, até por conta da rede social. Então, tem um lado positivo de divulgar, de informar, de ter ali uma influenciação, né? Então, a gente precisa também olhar esse outro lado. É, cada vez mais, pensando até no meio ambiente, né? Com, a produção de carne, a gente tem uma questão aí do meio ambiente negativo. Então, geralmente, quem tem essas escolhas acaba tendo um consumo de água menor. No Brasil, se a gente for ver, consumo de água, desmatamento reduz muito se a gente tem essas escolhas. Então, claro, em equilíbrio, todos nós devemos ter uma visão assim: vamos consumir, não precisamos ser vegetarianos ou veganos, porém, você consegue ter um equilíbrio, porque tudo em excesso não é bacana. Mesmo o saudável, mesmo as leguminosas, mesmo vegetais. Então, a gente precisa ter esse equilíbrio de macronutrientes. Quando a gente fala em veganismo ou vegetarianismo, a gente tem um aumento da imunidade por conta da inclusão de mais vegetais, que geralmente as outras pessoas não incluem tanto. E, ao mesmo tempo, a gente tem uma redução de doenças cardiovasculares, crônicas como obesidade, diabetes. Então, tem sim os benefícios, mas mais uma vez, precisa ter esse olhar individual de acordo com a necessidade de cada um. Mas essa consciência eu vejo sim de um tempo para cá muito mais presente, não só pelo físico, mas pelo desempenho físico de esporte, performance. E ao mesmo tempo, prevenção de doenças. A gente tem muitos estudos aí, principalmente falando em glicação, em envelhecimento precoce. Então, a alimentação é uma, eu diria que 90% desse resultado. Inclusive, eu achei que você foi muito feliz quando você tocou nessa palavra aí de exageros. E aí a gente tem um exemplo, né? Quando a gente vai olhando ali as pessoas, principalmente como eu falei aqui no comecinho do ano, muita gente chega nessa época já em busca do corpo perfeito, né? O verão já tá batendo aí a Imediato, né? porta, todo mundo tá querendo entrar naquela roupa de fim de ano. E aí, eu vou falar a mulherada, porque na grande maioria são as mulheres que procuram ali fazer as dietas e tal. E às vezes são dietas, né, mirabolantes, aquelas coisas que elas acham ali na internet, ou porque a amiga fez e deu certo e tá tudo bem, ela vai fazer também. Que isso já é errado, que a gente já sabe. E aí você falou de exagero. Muita gente acha que por estar comendo ali só salada, aí enche o prato de salada, coloca nem sei quanto ali de caloria dentro de um prato e acha que está fazendo a coisa certa porque ela está comendo só folha, ela está comendo só salada. Tem que ter cuidado também com esse exagero, né? Com certeza, essa restrição aí muito radical, a gente acaba tendo uma não adesão, uma não sustentabilidade, e com isso a gente acaba compensando em algum momento, até porque falta proteína, falta uma gordura boa aí que dá saciedade e acaba compensando em algum momento, gerando pico glicêmico ao longo do dia. Então, isso que a gente precisa evitar. E eu diria mais do que uma remediação que hoje em dia chega no consultório só alguém que está precisando remediar o que aconteceu e pelo padrão alimentar e não tem uma prevenção familiar até, porque a gente vai lidar não só com a pessoa ali, mas com a família inteira. Então, um tem que estimular o outro. Quando a gente inclui mais do que exclui, a gente está pensando em saúde. Então, realmente, esse radicalismo em datas festivas, em sociabilidade. Eu sempre explico isso para o paciente em consulta, porque não pode ser radical. Isso não é saudável. Existem ciclos de estratégias que a gente faz ali, claro, estou um pouco inchada, uma fase, um clima mais quente, viajei, pressurização, tenho algum problema vascular associado, enfim, independente da patologia, a pessoa tem aquele sintoma. Vamos reduzir, vamos fazer uma estratégia, mas não é igual para ninguém. Isso é super importante falar. E a constância faz toda a diferença. Não adianta também você emagrecer para o Natal, para o verão e de repente volta tudo de novo. Essa oscilação de peso é muito mais prejudicial do que uma constância ao longo da vida de peso. Isso é importante a gente falar aqui. Então, trazendo essas informações, essa conscientização para aquele indivíduo que eu estiver falando, talvez a divulgação para pessoas ao redor dele, acaba disseminando ali aquele conhecimento que falta hoje na rede social. Porque
A busca pelo corpo perfeito, pelo imediatismo, está gigante. E a gente precisa focar na saúde, principalmente mental, para não trazer um possível transtorno alimentar futuro. E esse eu acredito que seja um trabalho multidisciplinar, né? Porque daí quando a gente vê realmente ali, vocês que estão ali na linha de frente, você, por exemplo, todos os dias, conhecendo casos e casos, pessoas que chegam aí, na tua clínica, no consultório, né, com as mais variadas histórias, né, do porquê que quer emagrecer, a gente sabe muito bem como é que é. E esse é um trabalho multidisciplinar, porque a gente percebe que vocês, especialistas, estão sempre querendo linkar, né? É a dieta junto com o treino na academia, com a qualidade de vida, com o sono, e isso combate a ansiedade, traz uma melhor. Enfim, é ali um círculo que no final das contas, quando você tem essa constância, como você bem disse, quem ganha com tudo isso somos nós, né? Realmente não dá para fazer isso do dia para a noite. Esse corpo perfeito que todo mundo quer, esse estilo de vida, que às vezes é um estilo de vida ali só para as redes sociais, para dizer que estão fazendo, não é do dia para a noite, né? Então tem que ter muito cuidado com isso. Com certeza. Essa constância, né, que vai trazer o resultado duradouro, mas também essa saúde. Realmente, isso a gente precisa trazer aqui. Bom, a gente sabe que o mercado, quando a gente fala, né, de ser vegano ou vegetariano, o mercado está bastante abastecido, né? E eu acho que essa questão ali das redes sociais, aí tem um lado positivo. Traz pra gente ali também um monte de receitinha legal. Porque muita gente fala assim, ai, Deus me livre ser vegano ou vegetariano, não tem nada que preste no cardápio, né? Imagina, se eu vou para um restaurante, eu não vou comer uma coisa boa, não tem sobremesa, não tem um chocolate e tal. Isso é mentira, porque a gente percebe que tem muita coisa boa sendo feita por aí. Dá para fazer receitas maravilhosas, né, Lauren? Ah, muito. Hoje em dia a gente pode fazer trocas muito inteligentes, né? Então, para quem tem essa escolha, a gente consegue trocar o leite por algum leite vegetal. Hoje em dia no mercado, a indústria tem várias opções, né? E claro, olhando o rótulo, é muito importante a gente olhar os ingredientes para ver se não tem muitos ingredientes e aí acaba que não é tão saudável. Mas a gente tem muita opção. Antigamente não tinha tanta opção. Então, nesse ponto, realmente, receitas. Muito saborosas que a gente consegue fazer. Hoje em dia aí tem várias blogueiras mesmo, até fazendo. Então a gente acaba tendo. Muitas vezes acham que são receitas muito caras, com tâmara, mas não necessariamente você precisa usar esses ingredientes. Então dá para caber no bolso e fazer essas escolhas mais inteligentes, porque você está comendo comida de verdade, você não está. Comendo algo que está industrializado, processado, ultraprocessado. É algo que você consegue fazer em casa e são escolhas ali que você que entra no seu orçamento do mercado. Você consegue ter muito sabor usando vegetais, fibras, adoçantes mais naturais, né? Que hoje a gente sabe que tem algumas escolhas bem melhores, que a longo prazo tem alguns adoçantes que são cancerígenos, né? Em muita quantidade. A questão não é pontualmente, sim, a constância, ah, não tem caloria, vou consumir, mas muita quantidade todo dia, já que não tem caloria. Isso é prejudicial. A mesma coisa, fibra. Então, a gente precisa dosar isso, porque pode ser prejudicial e pode gerar uma desbiose. Então, tem esse outro lado também, dessas escolhas alimentares, que a gente precisa trazer. Mas de sabor, hoje, realmente, tem muitas opções fáceis de fazer. Eu, por exemplo, sou uma pessoa bastante curiosa, né? Então, assim, esses dias eu fui no restaurante e tinha lá uma lasanha com carne de soja, né? Que tinha lá uma lasanha de soja. Eu falei, isso aqui vai dar ruim, não é o mesmo gosto, não é aquela lasanha que a gente come no domingo em casa. E eu fui surpreendido, viu? Porque tinha o mesmo gosto, se não falassem que era ali de soja, tinha passado despercebido. Então, eu acho que, né, pro paladar ali deu super certo, repetiria comer outras vezes, porque. Acho que estava super gostoso. Agora você também tocou num assunto bem legal, e aí aquela questão de mito e verdade, que eu sempre gosto de trazer aqui. Quando a gente vai nas redes sociais, por exemplo, perguntar das pessoas se as pessoas elas teriam esse estilo de vida, né, para ser vegano, vegetariano, e aí é unânime, né? A gente sempre escuta assim: ah, esse aí é um estilo de vida para gente rica. A gente que é pobre, a gente não tem condição de manter um estilo desse, de manter uma dieta saudável, né? A gente que é pobre vai na raça, vai mais na raça. Isso é um mito ou é uma verdade, doutora? É um mito. Como eu falei, a gente consegue incluir no orçamento. Tudo é o planejamento, né? Eu acho que planejando, a gente consegue ter um
um filtro ali do que você poderia gastar mais. Claro que, se você for todos os dias em algum restaurante, você vai gastar mais. É, então, tem que enxugar algumas coisas porque você está fazendo essa escolha de vida. Então, precisa estar no orçamento, não pode ultrapassar e você consegue fazer em casa. Então, talvez pontualmente, filtrar algumas coisas que você faria, mas que você vai conseguir manter esse padrão. Mas hoje a gente tem várias opções, como feira, escolher mais, feira, não ir para prateleira, né? Eu gosto muito dessa frase, mais feira, menos prateleira, porque é justamente o desembalar mais e descascar, aliás, desembalar menos e descascar mais. Porque a gente traz ali qualidade, menos processamento, menos conservante. Então, isso faz toda a diferença. E hoje em dia a gente tem aperfeiçoado muito os alimentos e receitas. Então, a gente consegue sim trazer essa qualidade com sustentabilidade e poder aquisitivo ali que caiba no bolso do brasileiro. E procurar, né, lojas a granel, zona cerealista, isso tudo traz também uma qualidade ali no, na escolha, porque são alimentos naturais que vão realmente ter uma data de validade menor. Então, escolher em menor quantidade, isso faz toda a diferença, e manter o planejamento das refeições ao longo do dia. Isso vai trazer mais qualidade. Bom, para você que chegou agora, nós estamos batendo um papo com Laura Inassur, nutricionista clínica. A gente está falando sobre ser vegano, vegetariano. Você é aí de casa, tem uma preferência, né? Você tem esse estilo de vida? Você prefere, né, comer o que a gente tem aí na mesa do brasileiro? E que, inclusive, né, essa nossa dietinha do Brasil, né, doutora, que é o famoso arroz, o feijão, o ovo, a carne. Realmente é o prato maravilhoso, assim. É isso daí, Maravilhoso. né? Eu acho que não dá para fazer o exagero. Se a gente pudesse Exato. listar ali, sei lá, cinco alimentos mais ricos ou poderosos que a gente não deveria tirar ali da nossa dieta, o que é que você falaria sobre isso? Eu diria que os peixes, eu diria que eu acho que assim, tem toda uma questão de nutrientes e vitaminas que não podem faltar. Como? Ômega, ferro, zinco, eles estão muito presentes em alguns animais. E aí a gente tem esse suprimento por ser vegetariano ou vegano. Então, trazer essa visão que esses alimentos podem aumentar a sua imunidade e trazer qualidade, a gente consegue trazer muitas coisas do prato do brasileiro. Então, por exemplo, o arroz com feijão, o arroz com lentilha. É uma pasta de grão de bico, pode colocar beterraba ou não, opções com sementes, então trazer ali uma fruta e colocar fibra, como chia, linhaça, aveia, isso tudo vai diminuir também o pico glicêmico, né, porque precisa também trazer essa qualidade. Opções como tofu, opções como oleaginosas, né? Então, numa salada, incluir gordura boa como nozes, amêndoa, otimiza ali. Ferro é uma B12 e ferro. São duas vitaminas que eu diria que são cruciais para quem tem essa escolha alimentar, essa exclusão de alimentos animais, né? Então, a gente tem que incluir realmente mais vitamina C, que otimiza a absorção do ferro não animal, como os grãos e vegetais. Então, vegetais folhosos, verdes escuros, e isso tudo realmente vai trazer, essa combinação vai trazer mais essa otimização desses nutrientes e minerais. Então, acho que não podem faltar, no geral, legumes, frutas, verduras, sementes, grãos, e principalmente essas leguminosas. E dependendo, dá para fazer de várias formas. Você não precisa comer ali um arroz e feijão, mas você pode fazer uma panquequinha. Hoje em dia a gente tem várias opções. Dá para fazer receita, dá para fazer shake, dá para fazer um creme, por exemplo, de abacate com algum leite vegetal, fica super saboroso. Dá para congelar, dá para fazer como se fosse aqueles sorbets. Então tem muita opção e só muda o processo como é feito, né?
Então, a gente traz aí uma série de coisas. Para quem quiser também depois acessar o meu perfil, eu tenho alguns e-books que eu sempre dou dicas de receita. E eu posso até, colocar nos stories recentemente, só para poder, quem estiver aqui, poder acessar, quem quiser, opções que não acham fácil em alguns instas. Então, eu diria que todas que eu faço também, eu provei, né, eu testei. Então, seria bem bacana, se vocês quiserem, eu divulgo. Acho que o mais legal é a gente colocar em prática ali, né, aquela receita rapidinha, principalmente para quem é solteiro, Prática. né, se a gente faz aquela cozinha mais prática, que eu acho que é o que dá certo, né? Eu tenho certeza que você deve ter um monte de dica legal com relação a isso. No comecinho da nossa entrevista, você falou ali da questão de muitas pessoas excluírem ali o carboidrato das refeições. É, isso é um perigo, e aí a gente fala da dieta low carb, muita gente que também coloca, consome essa dieta. O que é que você tem para falar sobre isso? Elas têm o benefício, mas tudo vai depender também da necessidade daquele paciente. E a gente vai observando, uma das primeiras coisas que eu observo quando eu vou atender é qual a primeira frase que aquele paciente me traz. E ali eu vou identificar o comportamento dele. Porque dependendo da pessoa, a gente não vai restringir tanto. Dependendo, a gente pode usar uma estratégia de redução de carboidrato para o corpo usar como energia mais fonte de gordura para ter um emagrecimento, se for esse o objetivo. E aí ele fica mais ativo. O que não pode acontecer é você, mesmo não consumindo tanto carboidrato, consumir sem proteína e fibra e dar pico glicêmico. Isso que a gente não pode. Mas quando a gente fala em restrição, a gente está falando em redução de metabolismo. E aí acaba que o corpo funciona como se fosse um celular que está acabando a bateria. A função dele é mais a ligação. Então ele vai, as outras funções vão reduzindo. Então é a mesma coisa. A gente não dorme bem, não treina bem, não se alimenta bem. Naturalmente o metabolismo cai por proteção. Então ele acaba tendo uma redução ali. Naturalmente você não gasta tanta caloria. Isso pode acontecer. Além de que, quando você restringe a longo prazo, o corpo ele vai demandar de alguma forma. Então pode ser que não há sustentabilidade, porque não tem uma distribuição boa de macronutrientes ali para dar saciedade, e com isso você vai compensar lá na frente, seja emocionalmente ou por ansiedade, ou por vontades, enfim, ali que você restringiu tanto. Então, por isso o acompanhamento é crucial para essa pessoa que está querendo mudar o estilo de vida, melhorar, ter um objetivo específico ali, ou por doença, enfim. A gente precisa conversar para saber o melhor a ser feito ali. E mais uma vez, enfatizar que não dá para copiar o amiguinho, o colega ali, porque cada um tem uma resposta e cada um tem uma genética também. E essa resposta é naturalmente adaptada de acordo com essa genética. Eu já ia perguntar isso. Se o protocolo é o seguinte: a pessoa, sei lá, ela quer fazer uma dieta, chegou o final do ano, e aí ela procura você lá no consultório. O primeiro passo é o quê? Fazer ali exames para saber como é que está o organismo dessa pessoa, fazer uma bioimpedância. Como que é o protocolo? Olha, o ideal, eu gosto de ver exames marcadores, né? Inflamatórios, a gente vê a parte de insulina, como é que tá, tireoide, a gente começa a ver também a parte de ferro. Então, isso tudo é super importante para avaliar. Sintomas também, a sintomatologia é a primeira coisa que a gente tem que ver, até antes de exame. Então, se o paciente está alegando ali uma dor de cabeça, se ele está alegando inchaço, edema, então isso tudo é muito levado em conta. E bioimpedância, a composição corporal, né, é muito mais precisa do que só um IMC, um peso da balança. Hoje em dia, tem paciente que chega, nossa, mas eu engordei, eu fui pesar. Muitas vezes, né, a gente sabe que a massa magra é muito mais pesada do que a gordura. A gordura tem grande volume. O músculo tem um volume menor, mas ele é mais denso. Então, a gente tem que olhar essa composição. E outra coisa, quanto mais a gente tem os pilares em equilíbrio, como você mesmo comentou, questão do sono, intestino, hidratação, atividade física, então tudo isso vai trazer essa qualidade no geral. E quando a gente tem uma massa magra crescente, a gente tem o um aumento do metabolismo, então com isso a gente gasta mais energia.
Então, isso é tudo muito importante. Por isso, a maioria das pessoas, eu diria que, sei lá, 80, 90% que chega no consultório não consome a proteína que deveria. Então, isso é um ponto que uma pessoa que, de repente, nunca deixou de comer nada e, de repente, vira vegano ou vira vegetariano, vai ter um prejuízo ali de qualidade de saúde. Então, a gente precisa ir gradativamente, incluindo algumas coisas. A pessoa nunca consome vegetal, de repente vai querer ser vegana. Então, isso é super importante a gente falar aqui. Tem que ir gradativamente, tem que incluir aos pouquinhos e planejar. Isso vai ser muito mais fácil daquela pessoa adaptar. E eu vou bem mais além, né? Tem gente que quer mudar o estilo de vida, que quer fazer uma dieta e não tem a prática ali nem de tomar água. Não dá para mudar, Básico, né? que é o básico, né? Ah, eu não tenho tempo, ah, eu não lembro de tomar água. E aí realmente o resultado não vai ser legal. Laura, eu quero te agradecer, a gente ficaria horas aqui conversando. Volte mais Agradeço, adorei vezes, bate-papo. venha de forma presencial tomar um cafezinho aqui com a gente. Café com Fica açúcar ou sempre sem açúcar? sem açúcar. Eu quero te agradecer. Se você tiver algum site, algum Instagram, fica à vontade em divulgar. Obrigada. É nutri.lauren, arroba nutri.lauren. Quem quiser, estarei lá. Se quiserem me mandar direct com algumas dúvidas, estarei super disponível. Obrigada pelo convite mais uma vez, Ranieri. Imagina, eu que agradeço, sucesso e volte sempre. Obrigada. Olha, a gente vai se despedindo. Muito obrigado por você estar aqui com a gente, né? A Laura trouxe dicas maravilhosas. Se você tem dúvida, é só buscar o Instagram da especialista e tem que ter muito cuidado com o que você vê aí na internet. Muito obrigado pela sua audiência e também pelo seu carinho. Até um próximo encontro.